fora Bolsonaro, é a unidade da vida, a unidade da vacina. A ciência é fundamental, por isso a máscara. Fora Bolsonaro, genocida! E ele constrói a morte, a gente não precisa de você. Tá aqui por Kathleen, por Agatha Félix, a gente tá aqui pra gente. Eu luto pela distribuição de renda justa num país em que todos poderiam comer, todos poderiam estudar, todos poderiam ter um sistema de saúde digno e não tem. E hoje eu tô aqui para lutar por um país mais justo, com educação, para tirar fora esse genocídio, esse assassino que tem matado não só as pessoas, mas também a dignidade de quem trabalha, né? As famílias, 15 milhões de desempregados nesse país, e ele tá brincando com a nossa cara. Viajou pra fora. Nós somos os que mais morrem de Covid.